Oasis, galera. Novo mapa de Overwatch. Pra quem está escutando aí. Prepare-se para tu vai de quê? Eu vou de Fara, quero ver se eu acho uns high ground, alguma coisa assim. Eu vou de Diva então pra me acompanhar. Minha nova main é Diva mesmo. Diva tá muito monstro nesse novo meta. Diva tá muito forte. Meu Deus do céu, cara. É, os caras não manjam muito do suporte não, né, velho? Ah, PTR, né? Porra, pô, é PTR, eu sei, né? Mas eu acho que eu vou de ano então nessa porra, mano. Tô... Opa. Nunca deixe de lutar pelo que você acredita. Prédio de gente rica. Luxuoso. Ó, tem parede invisível aqui. Aonde? Aqui, ó, no teto. Ah, é, pra não bugar, né, filho da mãe? Quer bugar o mapa, quer? É anti-bug. Poxa, tem um quadro da Widow aqui, ó. Cinco, quadro da Widow. Três, que resenha, dois, cara. Os caras botaram a pichação aí pra fazer um quadro. Oh, eu tenho carro, cara! Pega o carro! Cadê o carro? Ah, o carro mata. Eu mata? Mata. Muito dano mesmo? Deixa eu ver. Mata, é um hit. É? Ah, porra! Que resenha, cara. Vai, tô chegando aí. Eita, pô, esse mapa de conquista, é? Que massa, cara. Sim, sim. E aqui, que cai, é? Que massa, velho. No meio, sim. Porra. Eu nem sei onde é que é disputa. Ah, é aqui. Nem eu. Achei. Ah, tem um Genji ali. Onde é que eles vêm aqui? Eu não sei de nada, velho. De onde é que eles vêm? Ah, entendi. Me cura! Ah, eu sou rila. Maldito, matei. Morri. Quer saber? Eu vou de macaco. Eles estão pegando o objetivo. Não era bom a gente vender isso? É a essência da descoberta. Onde é que tem life do grande aqui? Como é que? Life do grande. Ah, eu não sei, deixa eu ver. Ó, tem uma aqui onde eu tô. Aqui no elevador. Ai, aonde não tem life? No... perto dos elevadores. Onde é que tá o elevador? Achei. Ah, a nega já tomou de conta. Sim, hackeou. O elevador sobe pra onde? Uou! Pro background. Temos uma Ana! Cura, me cura! Preciso de cura! Ai, Ana! Foi só uma. Cara. Você vai ficar bem. Ei. Eu tô procurando ela. Obrigada. O Genji entrou no meio e se fudeu. Velho, o meio é como se fosse uma câmera da morte pra Simetra. Sim. Muito foda, velho, pra Simetra aqui. Macri tá com... Vamos gravar de novo porque daquela vez não contou. Tinha muito café com leite. E eu não curti mesmo. Ah, eu vou de sombrinha dessa vez então. Sombrinha. Sombrinha. Fara, eu não falo de farinha. Porra, é. Essas miséria estão pegando direto. Torbinho, não. Eita. Sei. Eita! Esse aqui é o terceiro, né? Eu não tinha conhecido, não. Vamos começar! Ah, é o terceiro. Esse é... acho que é o terceiro mesmo. É. O que é esses coisas aqui? Isso aqui é valioso, é? Pera aí. E aí, que onda? Acho que é o segundo mapa, isso aqui. Pode precisar de
É o segundo? É o segundo, só que do outro lado. É o segundo mapa que a gente tava agora. Esse time tá melhor. Tá melhorzinho. Cadê esse Genji? Cadê esse Genji? Cadê a arma desse Genji? Cadê ele? E aí? Já tá. Toma. Pegou. Caralho, tem um lugar que derruba aqui, ó. Nossa, um lugar massa pro Road Rogue. Olha o cara tentando me buscar aqui. De novo. Ó, dá pra botar centro embaixo do sofá. E aí, que onda? Ah, que mentira, cara. O cara me matou. Eu tô de outro. Opa, tô vendo o Hanzo. Tô vendo o Hanzo com pouco life fugindo. Que merda. Como é que eu troco de ult, sabe? Que? Aperta aqui duas vezes. Eu estava aqui o tempo todo. Eu preciso de cura. Geradores, sobe lá. Vocês estão protegidos. Ah, tem uma sala de cinema aqui, ó. Você está na minha mira. Oxi. Pode precisar de estar. Tempo isso. Ei, velho, que apelação do caralho o anão aqui, velho. Porque a sentinela fica numa posição tão filha da puta que os caras não pegam. Sim. Que apelação do caralho, velho. Os caras já descobriram a porra do esquema dos mapas, velho. 1-0. Que apelação do caralho, velho. Os caras já descobriram, velho. Ah, e esse ponto aqui é o terceiro. E essa nave aqui? Para de enrolar. Caralho, velho. Star Wars, velho. Star Trek. Tem café aqui, ó. E aí? Que louco. 5, 4, 3, 2, 1. Olá! Rodada 2, capture o objetivo. E aí? Lol, mapa grande, pô. Eu nem sei onde eu tô indo, velho. Eu entrei aqui no lado esquerdo, viu? Achei! Ah, é o primeiro. É o primeiro. Não é não. É, pô. É não? É não. Não. Ele só aparece. Ele é parecido. Nossa, sim, pelo menos é bom. Dá pra fazer um vídeo desse. Oxe, olha os caras. Oxe, o ponto é aqui, pô. Pensei que era lá dentro. É, eu também. Eu tava vendo. Não, cara. E agora? Eu tô com pouco life. Onde é que nasce aqui? Onde é que life aqui nessa porra aqui? Também não sei. Achei. Pode precisar disso mais tarde. Logo, velho. Detectado. Oh, sentiu saudade. Procura da força. Agora você vai ver. Merda, a porcaria me pegou. Eu jurava que ele não ia me ver. Temos que proteger o ataque inimigo.
procurando por mim? Gerador de escudos online. Matriz defensiva. Boa, cara, que apelação, velho. A sombra tá com 350 de vida, velho. Nossa. 350 de vida, velho. Sabe o que, que é isso? Desculpa pra Thor, velho. Meu Deus. Olha, olha o que a Cimeta fez. Sou eu, Cimeta. Nossa, tu viu? Que pelazão do caralho. Eu aproveitei teu escudo, tu lembra, cara, velho? Meu Deus, 350 de life, velho. A comp vai ser essa, velho. Eita porra. Morri! Agora eu fui burro, velho. Poxa, olha isso, meu, a Simetra tá solando o soldado, eu acabei não de solar é... ele. Né? É, pô, 7 metros de distância é muito grande, pô. O cara, na hora que o cara vai inventar de correr, o cara já tá morto. E tem escudo ainda, eu toco o escudo e corro pra cima dele. Olha que foi. Ó o topper. Não, pô, tá muito apelão, não. Caralho do céu, velho. Olha onde que esse filho da puta botou a sentinela dele, tipo, não tem que pegar, pô. Se o cara entra aí, já chega levando bala, tá ligado? Vamos continuar na equipe. Toma aí, né? Olha o barulhinho.